Olá a todos, meus queridos, minhas queridas do signo de Aquário. Aquário não, Capricórnio. Eu vou fazer a vossa leitura para o mês de Fevereiro. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês, ou em tudo com vocês. Retirem da mensagem aquilo que vocês conseguem enquadrar ao vosso momento, à vossa energia, tudo o resto soltem ao universo. Às pessoas que procuram consulta privada, já sabe que abaixo do vídeo, na caixinha de descrição, vocês encontrarão o e-mail e Instagram do Spotlight Tarot. Entrarão em contacto direto comigo e obterão todas as informações referentes aos serviços prestados por mim. Seja a nível de mapa astral, mapa cabalístico, consultas privadas e outros tipos de rituais de luz, de invocações de anjos para a vossa vida. Também já tenho a vencedora do vídeo passado. Esta senhora terá a sua mensagem direcionada única e exclusivamente a si, na gravação deste vídeo. Eu irei ser, como é que é dizer, vou falar no modo geral e eu não vou entrar no modo muito privado, porque o vídeo será assistido por muita gente e eu irei preservar a vida privada da pessoa. Eu não vou entrar em grandes detalhes. Irei sim indicar a indicação da espiritualidade, posso dar exemplos para que me entendam naquilo que eu quero me referir, mas eu vou ser o mais clara possível, mas sem entrar muito em detalhes. Vamos invocar os nossos cristais de luz. Antes de mais nada, gente, eu queria vos pedir um grande favor, não só em meu nome, mas em nome de todas as pessoas que trabalham para o canal do YouTube ou que deixam algum tipo de conteúdo no YouTube, seja tarólogos, seja às vezes informações de informática, seja estudos, seja o que for, toda a informação que vocês têm de forma gratuita ou ensino gratuito a nível da internet. Todos estes canais que vocês vigiam ou guardam ou vocês gostam das mensagens, não custa nada deixar o vosso apoio. Para que o canal do YouTube reconheça que esses canais que vocês observam e o conteúdo que esses canais colocam é do vosso interesse. Para que o canal esteja em ativo ou que seja colocado na fonte das procuras mais procuradas, digamos assim. Isso é um trabalho da vossa parte, não é o trabalho do que faz o conteúdo. Quem faz o conteúdo tenta fazer o melhor conteúdo para vocês, para vos agradar. Mas a forma de gratificação ou de reconhecimento, se esse conteúdo é bom ou não, é da vossa parte. Por isso não esqueçam, o like, o comentário, a subscrição não vos custa nada, é gratuito e é gratificante para quem está do outro lado. Isso é só uma chamada de atenção, como eu digo, não é só em meu nome, mas em nome de todas as pessoas que trabalham neste meio social, ou que de alguma forma colocam conteúdos. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco, em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo, amém, e em nome do Sagrado Coração de Jesus. Eu invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos para que toquem no meu coração, na minha intuição e eu seja apenas veículo e canal de comunicação e nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão, grata por tudo, gratidão. Vamos ver então o que a espiritualidade tem para vocês para o mês de Fevereiro. Mostrem-me, por favor, de forma clara e precisa, Capricórnio, Fevereiro, por favor. Mostrem-me, por favor, a mensagem de Capricórnio para o mês de Fevereiro, por favor. À pessoa que saiu o vídeo, a mensagem geral, também deve comparar esta mensagem com a própria mensagem que eu depois irei transmitir para si. Pode trazer mais informação ou um complementar da informação. A energia com que vocês iniciarão ou estarão a vibrar mais fortemente no mês de Fevereiro, a vossa mente, o que é que estará mais forte ou mais presente a nível da vossa mente, esta mandala é diferente, gente, para variar um bocadinho. A base ou razão, a âncora,
o obstáculo e o possível resultado final, que será o lado positivo. Eu vou considerar como o lado positivo. O aqui é o obstáculo, aqui é o benefício, é o positivo. Fundo do deck. Vocês têm dois copas no fundo do deck. O dois copas pode falar em conexões, pessoas, situações que têm de alguma forma uma afinidade com vocês, ou vocês sentem uma afinidade com vocês. Não precisa ser exclusivamente amoroso, gente. O dois copas é quando a gente faz algo que, nos, para além de nos dar o prazer, traz um benefício de outra forma. Imaginem que vocês fazem um trabalho que vocês gostam do trabalho que fazem. Vocês trazem o benefício de que é o ganho que esse trabalho vos dá, certo? O dois copas é um pouco isso. É o equilíbrio entre aquilo que nós queremos e aquilo que nós temos, aquilo que nós damos e aquilo que nós obtemos. A energia principal. Vocês têm o dois de ouros. O dois de ouros é como se mostrasse aqui uma certa necessidade, ou vocês podem sentir no mês de fevereiro, uma certa necessidade de ter algum equilíbrio e balance. Equilíbrio e balance. Porque aqui é como se algo, vocês sentissem que algo não está de todo equilibrado ou balanceado. É como se houvesse uma discórdia entre a situação e aquilo que vocês poderiam esperar da situação. Na vossa mente vocês têm o 6 de ouros. O 6 de ouros é como eu digo, há aqui algo na vossa energia principal que vocês sentem que têm que equilibrar, que têm que trazer um balanço, um equilíbrio, uma estabilidade, digamos assim. Mas eu até sinto mais o equilíbrio. E é como se vocês, a nível de mente, tivessem como percepção esse resultado final, que é este equilíbrio ou este balanço que vocês querem na vossa vida, o esforço para alcançar. Porque estes 6 de ouros, estes são os doentes, vão aqui a caminhar pela chama montanha para alcançar esta estrela, este floco de neve. E é por isso que eu digo, o 6 de ouros é uma carta de recompensa. É uma carta que nós dizemos que é surpresa, a recompensa, o mérito. Mas também outra carta que normalmente nos decks de tarot é a carta de que a gente diz, o dar e o receber não é justo. Entendem? Há algo aqui que vocês sabem que para equilibrar ou para trazer um equilíbrio, vocês sabem que mentalmente há um esforço ou terá que haver um esforço para alcançar esse objetivo. Nós já vamos ver o que é. Atenção que vocês têm já duas cartas de ouros, como pode indicar a nível também financeiro. A vossa base, ou a vossa âncora, a razão. Vocês têm o mundo é o nascimento, é outra etapa. Aqui pode-me falar em duas situações muito concretas. Ou alguém tenta equilibrar as suas finanças. Eu vou dar vários exemplos porque é o que me está a surgir, por causa do mundo. Ou alguém tenta realmente equilibrar as suas finanças com muito esforço para fazer algum tipo de mudança na sua vida, seja a nível de viagens de lazer, viagens a nível de deslocação, ou realmente para entrar ou investir. A palavra que me surgiu até foi investir em algo totalmente novo e lembre-se dos dois copas que ainda agora falei aqui, é algo que vocês sentem que juntais ou vocês conseguem juntar o útil ao agradável. Nós já vamos ver com o tarot mais a fundo. O bloqueio. O bloqueio vocês têm o 8 de copas. O 8 de copas é normalmente a carta da insatisfação. Isto é o vosso bloqueio, a insatisfação. Esta insatisfação pode ser pela estabilidade ainda não alcançada, ou pelo equilíbrio ainda não alcançado, ou por ainda não terem alcançado o vosso objetivo que vocês têm em mente para concluir ou para iniciar esta nova etapa na vossa vida. Há insatisfação. É o vosso maior bloqueio, é a insatisfação. O possível resultado final.
Vocês têm os enamorados. A escolha é importante. Vocês terão que fazer aqui algum tipo de escolha importante perante esta situação. Deixem-me cá ver. Clarifiquem-me, por favor. Mostrem-me, por favor, clarificação. Mostrem-me, por favor, clarificação. Gratidão. Mostra-me que este 2 de ouros, porque é o 2 de ouros? O 2 de ouros é que, olha, chamou-me aqui a atenção uma situação nesta carta. O que está no meio a fazer o balanço é o mocho. O mocho representa a sabedoria. A sabedoria para equilibrar ou trazer equilíbrio à situação. Porque o 2 de ouros, eu digo sempre que é aquela carta do juggling. A gente está a esforçar, está a forçar ou a esforçar para alguma coisa. Paz de copas. Cavaleiro de copas. Mais uma, por favor. E o 7 de ouros. Eu acho que realmente tem a ver com a espera. Por isso é que vocês estão a entrar em insatisfação. E a insatisfação às vezes faz com que a gente perca o ânimo, perca a garra, o esforço, a determinação de alcançar. Sabem, quando a gente espera muito tempo, a gente começa a colocar dúvidas no nosso próprio esforço, na nossa própria espera, na nossa própria dedicação. O que é certo é que, como se vocês sentem este equilíbrio, é quase como se vocês estivessem à espera há bastante tempo desta oportunidade, ou deste início, ou desta oferta, a fim de melhorar o vosso lado emocional. É como se vocês precisam de ver uma luz, uma luz verde, como um pequeno sinal do vosso esforço a nível positivo. Para que vocês, é como se vocês precisassem quase de uma injeção de motivação ou uma injeção de contentamento, para que vocês consigam se manter um pouco mais no esforço. Porque eu vejo que vocês ainda continuam ou têm em mente que ainda falta algo para alcançar aquilo que vocês têm. Apesar de vocês emocionalmente já estarem um pouco desgastados com o tempo, com o esforço, e realmente quisessem o mais rápido possível a oportunidade, a oferta, o contentamento. É como se vocês sintam que já é tempo de ter um resultado sobre o esforço. Por isso é que vocês estão a ficar desequilibrados. Não desanimem. Não desanimem. Mostrem-me, por favor, o que é o esforço, o 6 de ouros, na mente. Dez de baixo. Estou a dizer que há um esforço enorme. Aqui pode-me falar em pessoas que até têm, que estão a carregar bastantes fardos ou bastantes responsabilidades na sua vida, de forma a alcançar este objetivo. Há um esforço enorme. Eu disse que esta carta dos 6 de ouros, neste deck, é o esforço para alcançar o presente, o brinde, a recompensa. E o 10 de baixo é uma carta de extremo esforço. É quase quando a gente sente que carrega o mundo e a responsabilidade sobre os nossos ombros. É a gente querer o tal aliviar, às vezes, um pouco esta carga de cima de nós. Mostra-me, por favor, que mais... Por isso é que eu digo que esse 7 de ouros que está aqui é o vocês dizer até quando esta espera, até quando este fardo, até quando este esforço. A nível monetário, gente. 10 de ouros. E eu ainda agora falei no início que isto pode envolver situações de mudanças, de viagens, de projetos ou de investimentos.
que vocês realmente estão a colocar, olha, paz de ouro, vocês estão a colocar realmente esforço para conseguir esta etapa na vossa vida. Seja a nível, para mim aqui tem muito a ver com o lado das finanças, paz de ouro, 10 de ouro, 10 de bastos. Pode-me falar também de pessoas que estão a trabalhar bastante, horas extras, ou até às vezes mais do que um trabalho, para haver aqui uma melhoria financeira na sua vida, ou uma melhoria familiar na sua vida. Mas eu volto a dizer, com o mundo aqui como base, como razão, como pode falar em mudanças, como ainda agora falei, uma viagem, um lazer, ou uma viagem de mudança de país, mudança de casa, mudança de carro. Há um esforço para conseguir algo. E este algo implica não só o trabalho, mas a questão financeira. Porque vocês têm muitos ouros, para mim, tem a ver com a questão financeira, com a estabilidade financeira. O que é insatisfação? O 8 de copas. Não, a base, por favor. O mundo. Mostra-me o mundo, a base. Mostra-me, por favor, a base que representa o mundo para Capricórnio, por favor. Sacerdotisa. Dez de copas agora. E o 7 de copas. Intuitivamente, eu digo que isto é um desejo que intuitivamente vocês estão a seguir, mas também um desejo meio que guardado dentro de vocês, ok? É como se houvesse realmente um sonho. Eu sinto que é um sonho, um objetivo. Uma etapa da vossa vida que vocês querem muito e estão a tentar muito conquistá-la ou obtê-la. Porque vocês têm essa certeza, a certeza fala do segredo, aquilo que a gente guarda dentro de nós. Ou a nossa sabedoria, ou a nossa intuição em relação realmente a ir atrás da satisfação plena e abrir a vida ou vossos caminhos para novas oportunidades. O lado emocional. E eu digo que realmente vocês, no mês de fevereiro, vocês terão realmente muita tendência a sentirem-se desmotivados pelo esforço que vocês estão a colocar em algo, mas que vocês sentem ou não estão a ver o progresso ou não estão a ver os sinais de progresso nessa situação. Mostrem-me, por favor, 8 copas. Mostrem-me, por favor, 8 copas, o obstáculo. 8 de bastos. É tal falta de acontecimento. Oito de bastos é falta de comunicação, é falta de informação, é falta de acontecimento, porque está no lado de bloqueio. E isso faz com que vocês entrem, o as de copas em bloqueio, é quando a gente se sente realmente desmotivado, desgostoso pelo nosso objetivo, pela falta de resultados, pela falta de comunicação, pela falta de acontecimentos da nossa vida. Mais uma. Vocês sentem-se profundamente desmotivados. Desmotivados. O as de copas ali é desmotivação. E o ermita tem a ver com o sentir realmente sozinhos. Não é solitude. Ele está no bloqueio, por isso ele não é solitude. Solitude é positiva. Solidão é negativa. E vocês, é como eu digo, vocês estão a entrar numa fase de insatisfação ou de sentir que a vida, o mundo, as pessoas não estão a trazer o apoio que vocês querem. Ou que não há as comunicações que vocês querem. Ou que não há os resultados que vocês estão à espera e estão a lutar há tanto tempo. Vocês no final vão ter que tomar uma decisão importante. Isso é que é o que está aqui bem explícito. Mostrem-me, por favor, a decisão. Mostrem-me, por favor, a decisão. Imperatriz, vocês têm que decidir em criar, gerar coisas novas. Imperatriz,
são a criatividade, gente. Vocês têm que seguir a vossa criatividade, a vossa ideia. Aquilo que vocês sentem realmente que traz prosperidade, fertilidade à vossa vida. E mesmo que esta torre cause ou traga um pouco de instabilidade, que é o que vocês estão aqui a sentir ou irão sentir, ela leva-vos realmente, olha, a uma abertura, roda da fortuna, de novas oportunidades, ok? 4 de copas. Mas vocês terão que passar realmente por uma decisão importante, a fim de vocês seguirem a vossa criatividade, aquilo que vocês sentem que realmente é o melhor para vocês, que vai acrescentar algo à vossa vida, e vocês aí vão recuperar o vosso equilíbrio. Porque esta carta do 2 de ouros neste deck, ela está equilibrada, ok? Ela está perfeitamente equilibrada. Vamos agora ver a nossa vencedora, a mensagem que a espiritualidade quer transmitir à vencedora do vídeo passado. Eu já vou comunicar o nome da senhora. A senhora do vídeo passado chama-se Ana Maria Ger. O Ger, o nome é alemão, gente. Este nome de família, eu acho que é um nome alemão, da forma que está escrito, e chama-se Ger. Por isso, eu vou voltar a repetir, é Ana Maria Ger. Vamos ver então o que a espiritualidade quer comunicar. Mostrem-me, por favor, meus queridos Jesus, peço permissão para me conectar com a energia de Ana Maria Guerra. Mostrem-me, por favor, o que querem comunicar para Ana Maria Guerra, numa forma geral. Ana Maria, eu não vou entrar em detalhes muito privados da tua vida. Eu vou dar o geral e vais enquadrar a mensagem da espiritualidade àquilo que tu sentes que é direcionada esta mensagem. Uma vez que estes vídeos serão assistidos por muita gente e eu tenho que manter o respeito pela vossa privacidade, ok? A tua energia principal, por favor. Energia principal para Ana Maria Guerra. O que está no pensamento, ou que poderá estar, a base da situação, qual é a base da situação, ou o motivo, a razão, o obstáculo, para as pessoas que também querem ter este tipo de leitura em seu nome, na sua energia, deve deixar o comentário, o like neste vídeo, para que no próximo vídeo sejam um dos selecionados para a mensagem geral. Como eu digo, eu não vou entrar em modos muito privados, porque o vídeo é público e eu vou respeitar a vossa privacidade. No fundo do deck, Cavaleiro de Espadas, ok? Cavaleiro de Espadas aqui fala-me em decisões precisas e rápidas. Decisões precisas e rápidas. Uma escolha de uma direção, mas tem que ser realmente precisa e rápida. A tua energia, Ana Maria. Dependurado. Algo que tu te sentes estagnada, aprisionada e que tu tentas realmente arranjar uma lógica, uma solução para te libertares. Porque este dependurado aqui é o pé de feijão. E ele tem um machadinho. E ele tenta cortar o pé de feijão para se libertar, ok? E daí o tal Cavaleiro de Espadas que está aqui, que é aquela decisão rápida e precisa, que a gente nem tem tempo às vezes para avaliar muito bem aquilo que está. Chega e toma a decisão, porque se a gente avalia, a gente não consegue às vezes sair da situação. Às vezes nós temos de ser um pouco assim, quase como um louco. Tomar aquela decisão e nem olhar para trás e depois olhar um pouco o resultado da própria decisão. O que é certo é que tu, Ana Maria, há uma situação aqui que de alguma forma tu tentas-te libertar. Tu tentas-te libertar. A nível da tua mente, a tua consciência, 3 de bastos, tu tentas-te libertar porque é como se esta situação de alguma forma tu sentisse que
te bloqueia ou te pode trazer mais bloqueio ou manter-te bloqueado em relação ao teu futuro. O 3 de bastos é a carta referente ao futuro, aquilo que a gente espera alcançar ou aquilo que a gente espera conquistar, que venha até nós ou que a gente tenha a possibilidade de chegar até estas situações. Mas é como se tivesse a consciência para chegares a estes novos objetivos ou para estes novos objetivos chegar até ti. Tu tens de te libertar da situação à qual tu te sentes aprisionado. A base. Tu tens a carta da estrela. Lindo. Que é o poço dos desejos neste deck. É o poço dos desejos. Linda. Eu acho que realmente há aqui um desejo muito grande da tua parte. E por isso é que tu, na tua consciência, tu sabes que o teu futuro ou a realização do teu sonho no futuro depende da tua decisão do momento presente, da tua libertação do momento presente. O teu bloqueio, 9 de ouros. O teu bloqueio tem, para mim, duas situações aqui possíveis: questões financeiras, ou tu não sentires que és suficientemente independente financeiramente, ou falta de confiança em ti mesmo e na tua autonomia. Tem que ser direta, nesta parte tem que ser direta. Ou questões financeiras, ou realmente falta de confiança na tua autonomia, no teu, na teu, como é que é dizer, na tua, em ti, confiança em ti, de sentires que és capaz de ser aquilo que tu queres e fazer aquilo que tu queres sem precisar muito do apoio dos outros. Porque o 9 de ouros fala sempre da individualidade que nós reconhecemos em nós e da nossa estabilidade financeira, ok? Por isso é que eu digo aqui, pode-me indicar duas situações. O possível resultado final desta situação. Tu tens o 9 de espadas. Há realmente muita, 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 muita dúvida em relação à tua decisão, em relação à tua própria libertação. Porquê? Porque o teu maior bloqueio é o 9 de ouros. É a falta de confiança, talvez, em ti, ou sentires que não conseguirás ter o recurso ou que não tens os recursos para tomar esta decisão. Por isso é que tu pensas muito, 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 muito. O que é que eu te disse no Cavaleiro de Espadas? Às vezes nós temos de ser como o louco, não pensar tanto. Quando a gente começa a pensar demais, a gente às vezes bloqueia-se a nós próprios. Vamos ver o que é que quer dizer com a clarificação. Tu vais enquadrar isto, minha querida, à tua situação, ok? À tua situação. Mas que há aqui uma situação que tu sentes que te bloqueia ou que te irá bloquear a nível de futuro e objetivos do futuro? Sim. Isto é o que a espiritualidade quer dizer. Larga um pouco a ansiedade, porque isto é o futuro, é o lado positivo que eu disse. É o lado positivo, é soltar um pouco os nossos medos, as nossas ansiedades, a nossa falta de confiança em nós. Mostra-me, por favor, que é o pendurado. 5 de copas. O louco, ainda agora falei nele 2 vezes já. E a Imperatriz, tu vais ter que agir realmente um pouco na energia do louco, mágico. Um pouco na energia do louco. Diz realmente em busca de um futuro. É como se as cartas mostrassem que tu vês um futuro, se calhar mais promissor, porque tem aqui a estrela, mais promissor ou mais próspero ou mais feliz ou mais estável na tua vida, mas realmente vais ter que utilizar a energia do louco para soltares, para aceitares algum tipo de perda ou de afastamento ou de deslocação. Porque o cinco de copas é uma carta em que a gente ou está presa a algo ou algo nos prende. Ou algo nos prende. Porque é o tal chorar pelo leite derramado. É o apego, é a carta do apego. Seja apego monetário, seja apego emocional, seja apego à nossa estabilidade, ao nosso, como é, zona de conforto. O que é certo é que terás que
tomar um pouco a energia de louco para te mexeres. Olha, a minha velhinha já apagou. Mostra-me, por favor, a mente. 3 de bastos. Mostra-me, por favor, a mente no 3 de bastos. 6 de copas. Cavaleiro de espadas. Novamente o cavaleiro de espadas. Há objetivos aqui que realmente tu vais ter que tomar uma atitude, digamos, mais mental, mais fria. Digamos, mais mental e mais fria. E esta situação volta-me realmente a trazer ou situações de família ou situações realmente monetárias, à qual tu vais ter que tomar uma decisão. É como eu digo, quanto mais avaliar a decisão, que é o que me mostra a espiritualidade, quanto mais tu não te conseguires libertar do apego, ou alguém não se libertar do apego, ou da situação à qual tu sentes presa, mais dificuldade tu vais ter em tomar, então, a tua decisão. Porque eu vejo muito pensamento da tua parte em relação à tua decisão, muita ansiedade mesmo. Eu acho que tu necessitas, Ana Maria, confiar, se calhar, mais em ti própria, mais na tua autonomia, mais na tua capacidade de liderança a nível individual. Mostra-me o que é a estrela. Mostra-me o que é a estrela, por favor. Porque a base é a estrela, por isso mostra-me sonhos, mostra-me objetivos, mostra-me esperanças. Cavaleiro de bastos. Aí há 9 de copas, tu tens que ir atrás dos teus sonhos, das tuas prioridades, dos teus objetivos, mas tens de tomar a atitude e libertar-te, que é o que eu estou a dizer desde o início da mensagem. Libertar-te daquilo que te está a prender ou que te sentes realmente estagnada. Este 4 de espadas é a estagnação, é o limite, é o sentir-me realmente limitada. Para ir atrás do teu sonho, que é a base, é o motivo, é a razão de tu te sentires estagnada e de tu sentires que o teu futuro pode ficar preso se não tomares uma decisão que tenha a ver com finanças ou questões familiares, que envolva estabilidade na tua vida. Tu tens de tomar a atitude do cavaleiro de bastos. O cavaleiro de bastos é o cavaleiro que hoje... como é? Ele atua no ímpeto da paixão. No ímpeto da conquista, no ímpeto da determinação. Ele às vezes até é um pouco rápido demais. O de espadas é muito mais rápido, porque ele não usa as emoções, ele usa somente a razão. Aqui o cavaleiro de bastos é a paixão, é a conquista, é o querer ter, é o querer conquistar, é o querer ter o poder ou o dinamismo, a garra de ir atrás dos teus sonhos e dos teus objetivos. 9 de copas. Mostra-me, por favor, o bloqueio. 9 de ouros. O que é o bloqueio, por favor? O 9 de ouros. Porquê o bloqueio? E há 7 de bastos. Tens de pôr de pé. 7 de bastos é quando a gente começa a ter a coragem, a força, a determinação de se colocar de pé e defender os nossos objetivos perante qualquer que seja a oposição. Por isso é que ainda agora te falei, aqui pode mostrar uma certa falta de acreditar em ti, na tua capacidade, na tua autonomia, na tua própria liderança, ou sentires que não tens a estabilidade financeira necessária. O que é certo é que este é o teu maior bloqueio. Porque se tu não te consegues colocar de pé, firmar-te, centrar-te e defender os teus objetivos com garra, força e determinação, ok? Tu nunca vais conseguir defender aquilo que tu queres. Olha, 8 espadas, tu nunca vais conseguir sair desta limitação à qual tu te sentes, por mais que tu até tentes cortar este pé de feijão. O que é certo é que a dúvida que está aqui, olha, 7 espadas, autossabotagem. Não, nem tudo aquilo que os outros nos dizem, Ana Maria, isto eu tenho que te transmitir por causa dos 7 espadas. Nem tudo aquilo que os outros nos dizem, criticam, falam de nós, pensam de nós, nos acusam, é realidade. Normalmente
esse tipo de comentário de pessoas ou de situações reconhecem o nosso valor e a forma que têm para nos diminuir, nos sentirmos às vezes menos do que aquilo que nós somos, é realmente fazer-nos acreditar que nós somos menos do que aquilo que nós somos. Isto é apenas um aviso para ti, no teu bloqueio. Mostra-me, por favor, o 9 de espadas. Mostra-me, por favor, o 9 de espadas. Rainha de copas, proteger o teu coração. Ou neste momento não agis tanto baseada no teu coração, mesmo que seja um esforço enorme, porque eu acho que realmente, eu acho que o apego que ainda agora falei, seja da tua parte, seja parte da situação à qual tu estás, está a fazer com que te tenha um certo controle na situação. Tu, olha, os enamorados, novamente, a decisão difícil, sim, vais ter que a fazer, mas vais ter que fazê-la sem olhares tanto para a emoção, guardar um pouco o teu lado emocional, porque eu acho que é o teu lado emocional que te faz a ansiedade a nível da decisão. O esforço para controlares as tuas emoções, a tua mente, para teres o controle perante a decisão que terás que fazer. Olha, a decisão que terás que fazer. Minha querida Ana Maria Guerra, esta mensagem para ti, a todas as outras pessoas que de alguma forma necessitam ou querem ter um conselho, um direcionamento divino também mais direcionado à sua energia, ao seu momento, têm que deixar comentário, têm que deixar like neste vídeo para que no próximo vídeo eu já possa ter o nome do vencedor ou da vencedora. Meus queridos, o meu muito obrigado, fiquem bem, até à próxima. Obrigada.